Thank you.
Thank you.
I'm
das merdas do sistema, falou. Movimento Nós, certo, tá aqui. Não é só pra ser tá melhor, tem mais coisa por trás aí, falou, protestar aí, certo? Nós against System Shit. Andando de motinha aí, de carro aí, essas minas ficam correndo atrás deles aí, falou? Só que não tem isso daí, não faz parte disso daí. Juventude fascista, filha da puta, faça o ciúme. Falou? O único verme do planeta. Deus seu inimigo. Corrida armamentista, ó. Falou? Muita gente é massacrada e passa fome por causa de corrida armamentista. Força nuclear. Vai o cover aí, Patarene aí, deixa eu falar. Que a gente tá tocando aqui, falou? Movimento contra lucro, certo? A gente tá tocando aqui. É só por causa de movimento mesmo. No profit fino.
Vai tirar uma cover do Doom aí. Life Lock. Último som, vai tirar o cover. Dá lá o conto. Valeu aí. Valeu a força aí.